primeiras impressões são as melhores, né? Equipe com muitos jogadores novos, né? Jogadores que chegam agora para acrescentar, para ajudar. Uma faixa etária baixa, mas que tem muita qualidade. Os jogadores que estavam aqui na época passada vão ajudar a se adaptar, vão estar sempre juntos. Staff técnico também dispensa comentários. Muito bom ver um jogador que parou recentemente a estar nos treinar, que jogou em alto nível. Acho que isso motiva muito. Já dá para sentir, né, o estilo de jogo que ele vai querer, como que a ambição, né, que a equipe vai ter. Particularmente estou gostando muito. Tens dois colegas de posição novos, o Lyle e o Noah. Que primeiras impressões é que tens da tua, entre aspas, concorrência? Eu gostei muito dos dois, são jogadores de muita qualidade e vai ser uma competição saudável. Esse é o meu objetivo, golear, fazer gols, ajudar a equipe com gols. Então eu acredito que vai ser uma época de muito sucesso para mim e para o Vitória, se Deus quiser. A mensagem que eu deixo é de nos apoiar, de nos dar confiança, né? Principalmente aos que chegam agora, os jogadores, a equipe técnica também. O trabalho vai ser muito bem feito, já vem sendo muito bem feito e a gente está acreditando que vai ser uma época vitoriosa.